Vamos começar, dona Elaine? Vamos, Chico. Bora? Vamos. Bom, então vamos... Oi? Ou refoga primeiro o alho? Não, primeiro tem que apresentar vocês. A Elaine, devido ao sucesso do primeiro vídeo do Biscoito de Polvilho, a Elaine do canal Brasil Nossa Casa, que os dois estão se escondendo lá porque... Olha lá, o Brasil Nossa Casa é ali, ó. É filho da Elaine e marido da Elaine. A Elaine veio aqui em casa, São Francisco Xavier, agradeço vocês terem vindo. Trouxe todos os ingredientes, eu não tive que pensar em nada, isso é uma maravilha. E vai fazer para nós um quiche de alho poró. É isso aí. Bem simplesinho, bem fácil. Simplesinho. Ah, para você que é cozinheira é simples, não, né? Você vai ver. É, vamos ver se é mesmo, vamos comprovar. Elaine, agora é com você. Conta para nós aí o que vai na receita. A receita eu vou usar... Essa medida aqui tem 200 gramas, né? Uhum. Vou usar duas peças de farinha de trigo. Vou usar aí mais ou menos umas 6 colheres de manteiga. Uhum. E duas gemas. Duas gemas. Isso é a massa. Legal. Aí o recheio, eu vou refogar o alho poró. No caso aqui eu tô usando dois. O creme de leite e dois ovos e o queijo. Pode ser qualquer queijo que tiver. E o sal, né? E o sal, é. Belezinha, então é com você, Elaine. Começar pela massa, então. Depois... A massa. Que aqui demora mais, né? Pra fica um minutinho descansando. Na geladeira, né? Ok, dois copos de farinha de... sem fermento, né? De sem preferência, né? Sem fermento. E se 200 gramas aí é mais ou menos um copo de requeijão, né? É. Se não for daqueles... Aqueles grandões, né? É. Mas também, se ela não tem muito erro, se passou, você coloca um pouquinho mais de... A gente vê pela consistência, de, né? De manteiga. Dá tudo certo. Você falou que são 6 colheres? É, 6 colheres. Vou botar um pouquinho a mais, um pouquinho a menos. Não faz diferença. Tanto, né? Não é uma coisa que você perde, né? Você conserta. Você tem preferência de manteiga com sal, sem sal? Essa é com sal. Com Mas sal. Pode ser qualquer uma. Se a pessoa não tem manteiga e tem só a margarina, serve a margarina também. Serve. Serve banha de porco. Eu nunca fiz com banho de porco, mas que serve, que é gordura, né? Eu acho que vai servir, sim. Vou pegar as duas gemas aqui. Eu vou quebrar ali, tá, Chico? Pra não... Na pia? É, pra não fazer... Sim, senhora. Você tem medo, né? É, vai que cai. E quando você faz assim, sobra essa clara, você faz alguma coisa ou não? Eu faço um suspiro. Sabia. Tem uma bolachinha também de polvilho, né? Aquela que o pessoal chama de pipoca de polvilho, que é feito com claras, né? Eu uso. Ah, é? Pipoca de polvilho. É um biscoitinho doce. Essa aí pode ser interessante, uma receita interessante, faz né? Faz com a clara aqui, põe o polvilho, o sal. Aí é só misturar. Ok, mãos na massa. Eu não vou nem pôr sal aqui, porque essa manteiga ela tem sal. Você nem mexe com a colher, né? Não, é na mão mesmo. Já vai na mão mesmo. A mão já é quente, já ajuda a derreter a manteiga, né? E não é pra sovar, é só pra misturar, né? E se tiver muito frio, não dá pra dar uma derretida de leve na manteiga? Ou, não. Não tem necessidade. Não tem necessidade, não. Né? Deixar em temperatura ambiente, ela já... E essa massa aí é o que a turma chama de massa podre, não? Isso. É essa mesmo? Essa mesmo. Que é a sablé, né? Mas mais conhecido como massa podre. Sablé. Ah. Mas ela... Sablé deve ser um nome em francês, né? Isso. É só juntar ela. Aí ela fica... Você não pode sovar. E se sovar... Se sovar, você desenvolve o glúten, ela não fica aquela negócio que fica quebrando. Se sovar, ela não quebra. Só junta. Olha que interessante. Porque sable, em francês, é areia. Então é tipo arenosa, isso. Né? Como se fosse uma escultura de areia que você faz. Isso. Aí ela fica aquele... Derrete, né? Quando a gente come, derrete na boca. Olha só, esse já é um segredinho que a Elaine tá contando pra nós, né? Sovar a massa podre e vai soltar vai o glúten. Soltar o glúten e aí fica dura, né? Que legal. Eu acho que eu já sovei muito glúten aí, porque minhas tortas não saíam igual do meu amigo francês, viu? Ó, aqui eu vou colocar mais uma de manteiga, tá vendo? Porque você... foi pouco, né? Foi pouco, mas a farinha dá, não. É porque não deu aquela homogeneizada ainda, né? Esse... Você não perde, né? Ficar mole, você acrescenta um pouquinho mais de farinha, assim. Sim, dá pra sempre e chegar a massa no ponto, né? Pra um dia chuvoso que nem hoje, essa torta vai ser bem a calhar. Olha lá, olha que chuva boa que tá tendo. Ai, ai. Vou unir todo mundo aqui. Todo mundo. Ô, Elaine. A margarina dá ponto mais...
Mais fácil. Mais rápido que a manteiga. Acho que é por isso que ela faz mais sucesso, além do preço, né? Também. Usando aquela que tem 85% de lipídios. Ah, sabe? Tem. Não, eu não sei porque eu não compro margarina. Ah, você não compra então. Margarina. Ela tem margarida. Mais gordura, né? É. Ela tem mais gordura, ela desmancha melhor. Ainda mais, tem umas que estão 50% aí. Não, nossa, não. Então, isso está escrito na embalagem? Cara, nunca reparei. Tá. Quer dizer... Tem a mais famosinha aí que o pessoal... Uh-huh. Ela tem 85% de lipídios. É mais cara. Da margarina? É a que tem mais gordura, é mais cara, né? Mas eu prefiro a manteiga, né? Uhum. É isso aqui, juntou. É por isso que nós estamos filmando com você, porque você prefere os ingredientes mais saudáveis. Agora deu, né? Isso. Aí vai pra geladeira? Assim, ela vai pra geladeira uns 20 minutinhos. Gente, ela tem que ficar quebradiça. Isso, ela fica assim. Que interessante. Olha, vamos mostrar de novo aqui. Bem esfarelenta, olha só. Ela quebra. Ela quebra mesmo, é o ponto. Ela vai pra geladeira uns 20 minutos. Não precisa cobrir, nem botar plástico, nada. Pode, se quiser pôr, pode pôr. Mas 15 minutos não vai tirar a umidade, né? Não vai tirar umidade. Ok, vou deixar você colocar. Aqui, ó. Você acha um lugar aí pra nós? Pronto. Ainda bem que eu lavei minha geladeira essa semana. Ok, você vai acender o fogo agora ou daqui a pouco? Vou acender. Já pode acender? Pode acender. Tá, eu acendi o fogo forno a lenha, mas eu acho que é melhor a gente não confiar naquilo, não. Vamos não, fazer... o forno é melhor o forno mesmo. Melhor forno a gás, porque você tem mais o traquejo da temperatura, né? Posso acender, então? Pode. Só que eu vou pedir ajuda. Só vou Você quer acender, Cal? É o do meio ali, ele tem que fazer aquele aperto, 5 segundos ali. Você tem que apertar, aperta e isso, mantém. Aí. Pronto, agora fica isso. Não, 5 segundos. Ele não acendeu. Ah, acendeu, beleza. Obrigado, Cal. Isso aí é pra criança, né? Negócio de segurança. Vou roubar uma colher de pau do Chico aqui. Qualquer uma aí. Vê se tá limpo, porque... É, então tá bom. Bom, agora você vai... Refogar o alho poró. Com manteiga também? Não, vai ser azeite. Tem azeite? Tem azeite, esse aqui, né? Rótulo branco é azeite. Aqui? O outro. Esse aí é azeite. Um azeite diferente. É. Tá tendo muito azeite diferente agora, né? Um pouquinho, só pra... Porque já é uma receita com bastante gordura. Já tem bastante gordura, né? Esse fogão é alto pra você, né, Elaine? Ele é alto, o meu também não é baixinho pra mim. Também não, né? Eles deviam fazer fogão mais baixo pra pessoas mais baixas. Eu acho também. Todo mundo devia. Todo mundo, né? Todo mundo, os arquitetos, os decoradores... Os costureiros. Uma calça tem que cortar um tanto assim pra servir. Você sabe que eu vou comprar roupa às vezes, a minha já é da infantil. Sério? É, calça principalmente. Nossa, eu fui comprar uma calça já também, falei pro Cal, tem que mandar cortar pedação. Um pedação, é. Porque não dá, gente. Não pensa nos baixinhos. É verdade. E o povo brasileiro não é tão alto, né? Isso aí você só dá uma murchada, então, pra não soltar muita água lá, será? Escuta, Elaine, esses alho poró que você usou, eles são grandes, né? São grandes. É. Porque tem uns alho poró menorzinhos. Bem pequenininho. Tem, esse dia o Cal comprou um bem fininho que veio lá da Serra do Pereira. Ah. Pereira lá, era muito bom, mas esse aqui era bem grandão. O que não quer dizer que ele é melhor, né? Não. O outro era mais saboroso até. Os pequenininhos são mais saborosos. Concentra o sabor, né? Isso. Vamos ver o tanto que você vai refogar isso aí. Gente, eu vejo você fazer essas receitas assim com poucos ingredientes. Eu já colocaria outros temperos aí já. Não, eu até coloco orégano. Ah, é? Quer colocar? Tem? Tem. Opa. Eu não... Não, eu encontro, tá aqui, ó. Se você quiser usar. Ó. Eu tenho até fresco, mas com essa chuva eu não me arrisco sair lá fora, não. Eu adoro orégano. Oi, Elaine, você é baiana mesmo ou descendente baiano? Sou descendente. Descendente, né? Meus pais, meus avós, meus pais, são tudo de Itabuna. Então, você podia fazer uma receita antiga da Bahia, né? Que você aprendeu com eles, ela é legal. Que eu tenho coentro aí. Não seja por falta de coentro. Eu
tira a pitada de sal. Sal, é esse branco que tá ali, ali, ó. Aqui nesse lugar. Ai, isso, é. Eu... não sou muito do sal, não. É, mas então nós estamos juntos, porque eu tenho diminuído o sal e é gostoso porque a gente consegue sentir melhor o sabor, né? E depois à noite você bebe menos água. Ah, só isso aí. Ah, só pra ele murchar um pouquinho. É. Tá cheiroso. Pelo menos, né? A gente espera um pouquinho, quando a massa estiver, a gente já monta. Ok, então vamos esperar os 15 minutos da massa. E daqui a pouco a gente volta aí. Nossos comerciais. É. Ok, Elaine. Já passaram-se 15 minutos. O forno já está bem quente. Agora vamos montar aqui. Você precisa de rolo para abrir? Não. Ah, não? Não. Eu já estava pensando onde que está meu rolo. A gente vai monta direto na... Isso não precisa nem untar, porque tem muita gordura, né? Vou pegando os pedaços. Ah, é assim? Olha só. Vou moldando aqui na forma. A gente tem a ideia de que tem que abrir a massa e colocar e nada não. A ver, né? Aí você pode usar, não gosto de alho poró, faz o que gostar, né? É verdade, dá pra fazer com outras. Eu faço com brócolis, couve-flor. Tudo, né? Agora... junto com queijo, quem gosta. Dá pra fazer de broto de bambu também, né? Ah, é, broto de bambu. Broto de bambu, palmito. Minha mãe fez. Ô, Elaine, dá pra fazer com massa mais grossa também, não? Ah, se quiser. Se quiser, né? É, a gente gosta com a massa mais fina. Com a massa mais fininha, né? Essa massa, a maioria das pessoas gostam dela, né? É. Será que tem alguém que não gosta de massa? Acho meio difícil, né? Eu descobri que tem gente que não gosta de chocolate, que não gosta de pizza. Sim. Eu achei tão estranho. Mas hoje eu tô entendendo, mas... você tá de chocolate? Quando eu era jovem eu não entendi, não. Aí vamos fazer o creme aqui. Ok, massa espalhada. Quebrar o ovo primeiro. Ah, vai mais ovo? É isso, vai dois ovos na... ah, inteiro é? Agora, né? Ah, agora é ovo inteiro. Ah, tá. Agora eu tô entendendo. E se botar essa clara aí que você já separou, não? Ah, não. Não. Que... nunca fez. Nunca, a Elaine não gosta de arriscar, né? Aí não vai farinha mais. Não. Não. Esse queijo que você trouxe tem algum nome, não? Esse aqui é o Golda, mas Golda. Pode ser qualquer um, parmesão. Parmesãozinho, é né? Aqueles de pacotinho, sabe? Aqueles... sei. É, mas aqueles de pacotinho ali... é. Nossa. Mas pode usar qualquer um. É igual coco de pacotinho, né? Mistura aqui, depois o resto eu coloco por cima. Uma sal, né? Salzinho. Devagar, porque o queijo tá muito só. Você nem experimentou o queijo, né? Nem experimentei. A confiança. Como tem pouco sal ali no alho, né? Não é. É. Então... mas não vai ficar salgado, não. É muito fácil, né? Fazer isso aqui. Coloca aqui o alho. Ah, você coloca primeiro o alho. Coloca primeiro o alho. E o toque final, o queijinho por cima. Por cima, pra ficar bem... é, pra dar aquele, aquela corzinha, gratinar, né? Ah, aprendeu! Sobrou, você vai pôr tudo? Tudo. Ah, tá demorando. Não. Não, demorando não. Eu acho que fica mais gostoso com queijo. Ah, então põe tudo. Tá demorando aqui. Não, imagina, né? Eu já fiz, sabe tomatinho cereja? Eu já fiz ela com tomatinho cereja. Enfeitar? Não, já fiz a quiche de tomate cereja. No lugar do alho poró, mas fiz aí... o creme e coloquei todos os tomatinhos assim, mas aí cortado você ao meio. Ah, é? É, ficou bom, né, cara? Não soltou muita água, não? Nenhuma. Uau. Cortei ele ao meio e depois eu fui colocando, sabe? Sei. Eu tenho um tomatão cereja aí. Ficou muito bom, né, cara?
Vou deixar você abrir e colocar. Você colocou mais pra baixo? Você gosta? Mais pra baixo. Ah, pra ficar mais perto do fogo, né? E aí, Elane, a temperatura que você escolheu aí, qual que foi? Eu escolhi aqui que seu forno é bem forte, né? Tá em 200. Tá em 200. É. Vamos ver quanto tempo demora, que seu forno é bem mais forte que o meu. Você acha? Achei. É, e normalmente demora quanto tempo? 30 minutos. Meia hora, mais ou menos, né? Tá? Vamos ver o seu aí. Então tá, vamos calcular. A gente, pelo cheirinho e pelo aspecto, a gente sabe também, dourado, né? Tá dourado, né? Então, até daqui a pouco, vamos buscar nossa salada lá fora, então, enquanto isso. Gente, aqui não parece, mas é... Ah, não tem problema olhar. Aqui não parece, mas é meu jardim e minha horta ao mesmo tempo. Então aqui, ó. A gente tem que caçar umas folhas de alface. E com essa chuvarada não tá muito bonito, mas tá gostoso. E não tem agrotóxico. Isso que é o mais legal. Tem que botar bastante, que o Bambino come muito salada, né, Bambino? Pô, minha nossa, olha. Você come é massa, é isso que você gosta, que eu sei. Ai, ai. Vamos rapar o pé de alface, lá embaixo tem mais. Então, eu não sei se eu coloco... Vocês comem meio amarguinho ou não? Eu gosto. É? Então esse aqui é o almeirão caipira, a gente dilui aqui no meio. A pimenta cambuci que eu falei pra vocês, ó, essa aqui, ó. Tá vendo? Então o Bambino não gosta, mas a gente faz separado. Não, eu sou fã de pimenta. Mas ela não é... Ah, ela parece um pimentão, na verdade. É, eu não tô chegando no pimentão. Não. Eu como aquelas pimentas ardidas, eu pego mas o tem aí mesmo e coloco... Pimenta ali. Tem bastante. O que mais que eu tenho pra gente comer na... Deixa eu ver. Isso aqui a gente coloca umas folhas de manjericão, fica gostoso. Gente, tudo com essa chuva tá esquisito. Vamos descer lá? Agora vocês têm que olhar onde vocês pisam lá, porque escorrega, viu? Ah, isso aqui, ó. Isso aqui eu acho legal. Cebolinha. Vocês já comeram isso aqui, gente? O quê? Isso aqui é begônia. Não. Nunca comeram? Não, eu não. Quer experimentar, Bambino? Pode comer assim mesmo? Pode, pode. Filma ele lá. Filma ele comendo. É assim, é. É azedinho, não é? Parece alface, só que é melhor. Ah, parece alface é melhor, então vamos botar mais aqui. Vamos botar mais um pouquinho aqui, ó. Esse eu nunca vi, cara. Quer experimentar, Cal? Olha lá, eu filmo você. Não é gostoso? É melhor mesmo. É? Gostou? Então, nós vamos botar na salada também isso aí. Uma outra que é interessante, que eu gosto de colocar também, isso aqui, ó, vamos pegar o... Isso aqui é erva doce, pra dar um saborzinho. Bom, agora cuida aí o chão pra não... Ô, Bambino, se você quiser, eu vou lá, tá? Não, mas é só pra tomar cuidado. É que o Bambino, ele escorrega... Ah, ele escorrega fácil? Ele é meio escorregadinho. Aqui é sempre pisar nos retos. Com cuidado de lado. Ah, aqui tem mais alface. Rapaz, quanta abóbora, hein? É. Você fez o sistema do Wild, né? É. Da bananeira, legal isso aí. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Eu acho que... Olha minhas couves aqui, ó. Tudo perdido aqui. Ah, eu acho que eu vou pegar mais um pouquinho daquele ali, ó. Eu já sei o que a gente vai fazer. A gente cozinha um chuchu e joga aqui também. Eu acho que aqui não tem mais nada hoje. Aquilo no chão é chuchu? Ah, tem um repolho. Eu preciso colher um repolho que tem ali. Não, o chuchu tá lá em cima. Ah, eu acho que apodreceu meu repolho, gente. Oh, que dó. Ó, demorei pra colher, ó. O que aconteceu? Apodreceu. Nossa. Ah. Mas tá bom. A gente come sem repolho. Bora? Ah, aqui tem pimenta biquinho. Legal, né? Vai dar trabalho lá fazer essa salada. Aqui tá bom já. Obrigado, Carl.
Valeu. Vamos ver se ele é a prova d'água mesmo. Se continuar funcionando. Elaine, sabe o que eu pensei? Tem isso aqui de salada, tem tomate e tem cenoura na geladeira. E a gente pode talvez cozinhar um chuchuzinho. Você acha? Pode ser? Então eu... Isso é manjericão. É gostoso esse manjericão, é. Você quer que eu faça a salada? Deixa que eu lavo. Aí você, eu vou pedir só pra você colocar o chuchu. Aqui tem uns chuchus, tá vendo? Você coloca o que você acha aqui. Esses eu abri ontem. É. Aí você faz do jeito que você achar, tá bom? Você faz tudo ou você... Ah, não, acho muito. Muito, né? Nossa, acho que... Só isso aqui. Só isso aí tá bom. Acho que vai até sobrar. Acho, não sei, né? Bom, eu deixo você fazer, eu vou lavar a salada, tá bom? Oi, Elaine, eu mostrei para o Bambino, pro Cal. Isso aqui é... Meu, ele tá agora isso aí, né? Chama begônia. Isso come. É? Você quer arriscar, assim, em frente às câmeras? Pode ir, que eu experimentei. É bom, né? Então. É um azedinho. Então, eu vou botar esse azedinho aqui para tipo um tempero, né? Pra dar um sabor, né? Eu já coloco junto com o manjericão. Isso aí faz a vez do limão. É, faz você a vez do limão. Você acredita? De tão gostosinho que é, nunca nem passou pela minha cabeça daí. Vocês comem isso aqui cru? Cebolinha crua, não? Eu adoro. É? Os árabes comem muito. É, então, eu não sei, porque tem gente que pode achar meio forte, né? Apesar que os árabes comem mais um talãozinho branco, sabia? Ah, é? É gostoso também. Você vai comer minha salada, Elaine? Eu vou, claro. Só salada feita pelo Chico Abelha, tudo orgânico. Tá filmando, Cal? Então, sabe o que nós vamos comer hoje? Vocês vão experimentar o shiso da dona Mitsuko. Shiso é uma planta de origem japonesa que eles costumam fazer esse temperinho. Ah, você pode experimentar, sim. Ó, põe um pouquinho na mão aqui pra você ver. Opa, pode comer. Aí, você também, Cal. Quer experimentar, Bambino? Pode ser. Olha que gostosinho. Tem erva doce? Você acha parecido com erva doce? Achei. Bom. Isso aqui é uma folha. Salgadinho, né? É, salgadinho, misturado com sal. Aí quem quiser, ninguém falou que adorou, né? Eu adorei. Não, eu gostei. É muito gostoso. É bem diferente, nunca comi. É, eu tô puxando ela pro erva doce. Sim. Tem um sabor mesmo diferente. Eu já não identifiquei com erva doce, não. Eu me identifiquei com uma outra coisa que eu comi que eu não tô lembrando o que, que é. É parente do manjericão. Ah! Mas assim, parente não quer dizer que tem o mesmo gosto. Não, eu sei, mas é... Parente do manjericão, depois eu vou filmar. Mas é bem gostoso, só que é bem salgadinho, né? Não, é salgado, é pra usar como sal, isso. Ah. Como tempero, não é pra comer a verdura. Não é, que eu, tempero, eu tô tempero. Acostumado a comer pouco sal, eu não... Depois a gente põe aqui, vamos ver. É gostoso. É bom? Eu gostei também. Eu também gostei. Eu tô sem limão, infelizmente. É um sabor que eu não tinha experimentado. Não, né? Então a Elaine tá terminando o chuchu, daqui a pouco a gente coloca o quiche aqui em cima. Vou comer o chuchu da Elaine. Não, tá longe ainda, né? Eu fosse você, eu podia aumentar esse fogo. Já aumentei um pouco. Já aumentou, né? É que esses negócios de temperatura, nunca chega uma hora e vai puf, de uma hora para outra. Mas assim. É bem quente. É. Ok, acho que passou uns 40 minutos. Olha que lindo ficou, gente. Maravilhoso. Mas isso, cada fogão vai ser um tempo, né? É. Uau. Com a saladinha ali feita pelo Chico, hein? Vai estar uma delícia essa comida. Agora, quem é que tá mais morto de fome aí? Bambino. Sou eu. É, então você começa aí. Dá pra você... Ah, você vai tirar? É, eu vou cortar. Ah, jura? Ih, mas eu acho que eu não tenho um prato grande. Pra... Não, não sei do prato, não. Eu tenho um negócio embaixo, eu preciso só de um apoio. Pra... Apoio é um negócio? Uma caneca. Aquela caneca. Eu não tô sabendo o que é que você quer. Ah, pra ficar no ar. É pra tirar do aro, né? Entendi. Ah, vamos ver aqui se essa... Essa malabarismo eu não conheço, não. Aí, calma. Não, calma, deixa a caneca. Ah, a caneca tem que ficar. Oh. A gente corta. Super. Como é que chama essa forma? Forma de torta. Forma de torta.
Agora que eu vi que tem esse negócio, fundo removível. Isso. Beleza, Bambino, então é com você. É comigo. Dá a câmera pro seu pai aí que você, nós vamos filmar você comendo. Olha, fica firminho, gente. Saladinha feita pelo Chico. A cara dele. É, menos mãe, menos, menos mãe. Ah, você quer comer na mesa? Come. Não, não tem problema. Tá quente, Zé. Tá quente, rapaz. Não, acho que melhor você esperar. Eu não consigo, eu tenho uma técnica pra comer coisa quente. Ah, é? Queimou a boca. A língua já tem calo, né? De já, já. De queimadura. Saiu bom? Igual que a sua mãe faz na sua casa? Igualzinho. Dá muito bom isso aqui. Vamos pegar um pouquinho. Imagina. Da salada. A salada você não, você não precisa mentir. Pode falar que você não gosta mesmo, eu, que eu já sei. Quando ele não gosta, ele não gosta. Quando não gosta, eu não gosto. A cara dele fala também, né? Olha o jeito que ele tá comendo. Eu tô deixando, né? Tá descendo ou não? Queimou a boca. Da salada. Da salada, eu não gosto. Pode falar que você não gostou, Bambino. É melhor do que aquela. É melhor comer o quiche do que a salada, não, né? Não. O que ela fala, né? Não precisa falar nada. Você não, já enrolou muito pra falar. Ele nunca comeu manjericão. Ah, manjericão. E aí? Eu gostei, mas é. Mas não gostei. É melhor do que salada normal, mas mesmo assim ele não gosta. Ah, é? É melhor que salada normal, mas mesmo assim ainda não gostou. Tudo bem, vai. Chicória amargo, né? Almeirão. A chicória foi rúcula. Rúcula. Aquilo não entra na garganta de jeito nenhum. Elaine, você agora. Eu. Depois a gente se serve aí. Ah, depois, deixa ela se servir. Senta, se vocês gostam de mesa aqui, ó, tem que fazer espaço aqui, ó. Não, eu fico comendo. É, eu como com o prato na mão, não sei se vocês gostarem de mesa. Eu não sou muito de mesa, não. Agora a cozinheira vai dar o parecer. Saiu do jeito que você imaginou. Ah. É pra mim? Não, não pode, porque eu vou. Você vai pegar o seu? Eu vou pegar o meu, é. O Chico, ele é. Como se fosse esse tipo aqui que eu. Ah, você come na cumbuca. Agora de cumbuca, é. A saladita. Chico não tem papas na língua, ele fala mesmo. Se for bom, é bom. Não, mas eu tenho certeza que esse negócio tá bom. Não dá pra não tá bom. Não tem como, não tá bom. Oi, Lani, obrigado por não ter partido meu pedaço. Nada. Eu vou pegar o pequenininho, que é o que cabe na minha barriga. E tem um negócio que eu não gosto é os outros me servirem. É mesmo? É porque às vezes você tá querendo pouco, né? É, também. Divino. Elane, tá maravilhoso. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. Tá bom. Muito bom. A salada do Chico, né? Vou comer a salada do Chico. Nota 10. E a salada? Ela tá sem tempero, viu? É, ultimamente eu esqueço de comer o tempero, eu colocar o tempero e fica bom também. Então eu comi manjericão assim. Muito bom. Aqui tem um monte de coisa: manjericão, erva doce, trigo sarraceno, shiso. Esqueci do shiso que nós falamos. Aí, ó, pode colocar. Aí outra salada com tempero. O caldo. Agora você, né? Não precisa, depois eu. Você tá parecendo Chico Abelha? Gosta mais de filmar do que comer? Eu sempre quero sentar, não? Senão o povo vai falar assim, Chico Abelha nem oferece pra sentar. Minha avó que ia gostar disso aqui, né, pai? Ah, é, a avó adora, né?
Um abracinho pra vovó Rosana. Lá um abraço, vovó Rosana. A gente tá com saudade da senhora. Abraço, vovó Bete. A gente te ama. Todo mundo de barriga cheia, todo mundo bem alimentado. Quero agradecer a Elaine por ter vindo à minha casa fazer essa receita maravilhosa, que seja a segunda, né, de uma série. E dizer que o canal Brasil, Nossa Casa, também está apresentando as receitas da Elaine. Tem, já o que, que tem já? Broa? O que mais? E o biscoito que eu fiz com você, o biscoito. Que colocou, e nós fizemos uma broa de fubá também. E depois vai ter muito mais, né? Vai ter muito mais. Você tá gostando de filmar, mãe? Tô. Tá bom? Tá bom. Eu sei que você gosta. Por que que você gosta, né? Depois ele corre. Gente, é isso aí. Muito obrigado. Tchau, gente. E tem até o Instagram da Elaine. Próxima receita. Oi? O Instagram da Elaine. Ah, Instagram. O Instagram da Elaine. É mesmo. Como é que é o seu Instagram? É elaineleite50115. A gente vai botar escrito aqui embaixo e bota o link na descrição pra vocês, tá bom? Até a próxima receita, gente. Até a próxima.